Olá pessoal, tudo bem? Mais uma realização da Teslatec. Vocês já devem ter visto aquelas lareiras eletrônicas, né, que simulam fogo, fumaça, até o calor, elas geram calor. Minha filha tem uma lareira dessa, eu fiz um móvel para ela, automatizei o móvel e o aparelhinho que vinha para simular o som da lareira, né, era muito simplório, era uma caixinha pequenininha, um sonzinho bem sem vergonha, sem vergonha mesmo, porque simplório, né, demais. Aí minha filha falou, pai, você não consegue fazer alguma coisa? Eu falei, consigo sim, vou desenvolver alguma coisa para você. E eu acabei colocando até mais 5 temas aqui. É óbvio que os temas que estão aqui são os cello com piano, com os temáticos, né, de Ano Novo, Natal, Páscoa, aniversário e a própria som da lareira. Então é uma coisa bem ligada à lareira, não é um negócio festivo, né? Então tem um subwoofer com módulo subwoofer, e as duas caixinhas bem discretas para colocar, né, escondida atrás da lareira, o subwoofer também. E agora vamos ver como ficou, tá bom? Primeiramente é o som da lareira. Só o som da lareira. Aí o temático, que é aniversário, né? Feliz Ano Novo, Ano Novo. Tem também o Páscoa, Páscoa não, perdão, Natal, né? Para você curtir como se fosse uma lareira mesmo, né? E tem Páscoa. É muito legal. Eu achei muito interessante para você estar ali perto da lareira, descontraindo, apreciando um vinho, né? É isso aí. E tá aí, mais uma realização Teslatec, bem compacta, né, para colocar atrás da lareira, e eu acredito que muita gente vai gostar disso. Qualquer coisa, deixa aqui seu comentário ou entre em contato através do WhatsApp. 11 98468 0127, ou por aí na tela, tá bom?